pra demolir geral. Vem aí, mais uma exclusiva da sequência mais linda da ilha. Sequência Demolidora. Estrela do Sol, a poderosa, ok, gastando voz, ok, som.
Beleza, trazer aqui mais duas, finalizando o teste da Nilziga. E daqui a pouquinho, começando a partir de 3 da tarde, ou seja, às 15 horas, a turma tem encontro marcado. É a volta da Nilziga aqui mesmo, na ABEM, no retorno da Forquilha. E vocês são nossos convidados especial, beleza? Ele vai pra cima hoje, Astral Positivo, lançamentos, muitas pedras hoje lançadas aqui pra rapaziada hoje, no clima bonito, no feriadão, na sexta-feira. E você que vai chegar junto pra curtir, dançar legal, o clima com a Nilziga. Lembrando aí pras gatinhas, que de 3 da tarde até 5, as mulheres lindas e maravilhosas, Josi Marley, não vão pagar ingresso para curtir legal hoje, aqui mesmo na ABEM Forquilha. Também tem a participação dele, o príncipe Nath Nagson, Carlinhos Tijolada, e ele, o peso do reggae, Jorge Black. Nas duas, finalizando em 3 horas, em ponto. Estamos aqui para fazer o clima bonito na ABEM. Vamos lá! Só a poderosa, a poderosa.